dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search for. É, depois de uma bela madrugada de festa, tamo acordando e vamos ver se dá pra gente ir pra casa, porque ontem o pneu da moto secou, mano. E eu tô achando que foi alguém, tá ligado? No meio da rua, malandrinho. Secou o pneu da moto porque eu enchi, segurou, mano, não tá furado, tá ligado? Então eu tô achando que foi algum malandrinho, né? Pega meu pente aqui, que eu vou acender esse flash aqui, calma aí. Eu vou. Vou andar aqui que eu pego mais coisa pra mim embora. Sapato tá aqui. Bolsa tá aqui. Pegar essas coisas e arrumar aqui. Porque já já vou. Tá vazando, né? Cadê o bagulho que abre a bolsa aqui, parceiro? Aqui. Vou tá abrindo aqui, né, velho? Colocar esse pente aqui dentro. Vou arrumar as coisas aqui. Arrumar as coisas aqui. Vou colocar o sapato aqui dentro também. Coloca esse bagulho pro fundo, parceiro. Coloca esse sapato aqui. Aqui dentro, né? Porque tá cheio, já não deixa ver. Aqui tá a festa, tá lá. Coloca aqui dentro. Pronto, tá se arrumando. Tá arrumado, na verdade. É arrumado, né? Tá arrumado aqui. E bora ver o que a gente faz ali. Pra tirar a moto ali pra vazar. Vou pegar a chave da moto aqui. Tá aqui na casa de um amigo. Mas. Tipo, acabei de acordar, mano. Eu não moto tá chorando, né? Foi acho que. Na moto tá vendo. Tá perto do carro. E eu vou ver como é que eu tiro ela. Aqui tá aberto, já deixou aberto. Vamos ver como é que eu tiro ela aqui. Pra gente ir embora, já deixar ali fora, né, meu jeito. Mas vamos lá, pastor, é isso. Então, você leva duas bolsas, mano. Os caras deixaram a bolsa aqui ontem, meus outros amigos. Deixaram as bolsas aqui ontem pra me levar. Eu vou ter que levar duas bolsas. Então é isso, bora partir. Mano, não me pergunte como, mas eu consegui colocar uma bolsa dentro da outra. Então é isso, embora já arruma aí um jeito de levar as duas bolsas, me dá muito trabalho. Agora vamos tirar a moto pra fora. Olha isso, mano, acordando aqui. Ninguém na rua. Dia de festa de cidade, né? Acordando aqui, bora tirar a moto agora, pai.
E yeah, rapaziada, sinceramente, mano, acho que quem secou o pneu da moto mesmo foi gente, tá ligado? Porque não ia ter como, tá ligado? Secar antes e agora não tá secando, mano. A motinha tá aí bonitinha, bora partir. Já, rapaziada. Peguei tudo que tinha que pegar, rapaziada. Ô, peso danado. Deixa eu ver se eu paguei as luzes aqui que eu nem olhei. Paguei tudo, mano. Podemos ir embora. É nóis. Pronto, rapaziada. Fechamos tudo, mano. Agora é só ir embora mesmo. No decorrer da estrada eu vou falando com vocês, beleza, mano? É nóis, partiu, rapaziada. Espero que a moto pegue, né? No frio desse. Minha chave tá querendo ligar. Vou colocar neutro aqui. Vou ver se pega e vaga, rapaziada. É nóis. Rapaziada, já tô no meio da estrada, mano. Parei aqui, rapaziada. Olha isso, mano. Deixa eu ver se vai pegar certo. Olha isso, viado. Porra. Focar aqui na moto. Focar na moto. Não foca, mas é o pôr do sol. O pôr do sol não. Saída do sol, né, rapaziada? Cê é louco, mano. Muito linda. É isso, rapaziada. Tamo aí, mano. A moto pegou, né? Facilmente. Tô indo botar uma bateria nova, rapaziada. Porque tá. Ele tá meio pai, né? Que vocês viram, pegando o negócio lá. Então, como vocês viram, rapaziada, tá dando umas travadas aqui na partida, né? Mas tá pegando de boa. Então é isso, mano. Bora partir pra lá. E, mano, não se esquece mesmo, deixa seu like e se inscreve no canal, beleza, rapaziada? Ativa o sino também, mano, pra receber todos os vídeos novos, porque tá saindo vídeo todo dia, só vídeo da hora, beleza, mano? É nóis, rapaziada, tamo junto. E bora partir novamente, parceiro. Aqui, mano, eu cheguei em casa. Tamo junto, rapaziada. Que importante aí no like, na inscrição. Tamo junto, é nóis. Valeu e fui.